junta a coragem de quem luta por nós. Quando se junta a humildade de quem é nossa voz, com a força da mulher. Atenção!
aqui, ao lado de Rosalba, a rosa do Rio Grande do Norte. A rosa daqui está a prefeita do povo. Tirei, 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 tirei. Atenção, Messias da Gente. Agora é com a gente. Eu quero ver da esquerda, da direita, aqui na frente, lá atrás, lá no final da praça, lá no Coreto, para fazer uma tomada bonita, que essa campanha vai ser vitoriosa e a rodada uma verdadeira. Eu quero ver a mão levantada, eu grito solto assim, ó. É Rosa Bonoê! Vai ser governador ou não vai? Então comigo assim, ó. Beleza, mesmo 100%. Beleza. Pare e dá um zoom aí, né? É. É Rosa Bonoê! É Rosa Bonoê! É Rosa Bonoê! Agora, essa amiga de vocês, a prefeita do seu povo, vai falar a nossa prefeita! Tá contigo e vou votar com amor.